resolvi comprar uma versão do PS5, só que lá do AliExpress, por R$80. Fala galera, beleza? Quem fala aqui é o Sandro, você tá aqui no canal Em Análise e hoje a gente vai conferir essa versão, se a gente pode chamar assim, do PS5, que é um tal de GS5, que é vendido lá no AliExpress, tá? Esse aqui eu paguei R$80 por ele. Eu vou deixar o link aqui na descrição, caso vocês estejam interessados, e também no primeiro comentário fixado. Mas antes que vocês já saiam correndo para clicar no link que tá aqui embaixo, achando que esse consolezinho aqui vai ser a mesma coisa que esse aqui, custando R$80, é bom vocês ouvirem o que eu tenho para dizer. Pois é, galera, eu tô sempre dando uma olhada lá no AliExpress, tô sempre passando o olho lá e vendo o que que eu posso trazer aqui de interessante para poder mostrar para vocês, tá? E esse aqui me chamou a atenção de cara justamente pelo visual. Ele tem um visual muito parecido com o PS5, embora seja numa versão extremamente mais diminuta, como vocês estão vendo aqui na caixa e como vocês viram na thumb e no início desse vídeo aqui também. Mas mesmo assim, resolvi adquirir, quis ver como é que ele ia se sair, resolvi literalmente pagar para ver. Custou só R$80. Se for ruim também, não vou perder tanta grana assim, então resolvi trazer e mostrar aqui para vocês como é que é esse consolezinho, tá? Eu vou começar mostrando aqui na caixa, mas eu vou deixar passando também algumas imagens aí mais próximo para que vocês possam ir acompanhando mais de perto, beleza? Mas ó, a caixa dele, ó, de cara é assim, faz lembrar bastante, pelo menos, o PS5, tá vendo? Aqui veria o console, aqui é um tal de GS5 e aqui você tem os dois joysticks que acompanham, tá? Os joysticks, obviamente, não tem o mesmo visual dos joysticks aqui do PS5, eles não são iguais ao DualSense, mas eles fazem lembrar bastante a primeira versão de joystick do PS1, tá? Ou PS1, ou simplesmente PlayStation, tá? Que foi a primeira versão do PlayStation que foi disponibilizada. Mas vamos começar a tirar aqui da caixa. Enquanto isso, eu vou dando algumas informações sobre esse consolezinho, tá? Bom, ele vem com 200 jogos na memória, sendo que alguns desses 200 jogos que eles afirmam vir na memória são repetidos, então você na verdade tem um pouco menos de 200 jogos na memória, tá? Eu não fiz a conta certinho para poder ver quantos exatamente tinha, mas você vai conseguindo ver conforme você vai passando as opções lá de jogos, vocês vão vendo que alguns nomes acabam se repetindo ao longo desse processo, tá? Isso é normal nesse tipo de, vamos dizer, de console, entre aspas, tá? Então aqui, ó, primeiro o consolezinho, que ele é muito, muito parecido, ó, de ladinho aqui, ó, com o PS5, você só não vai ter aqui, ó, o logo da Sony, então você não tem o logo do PlayStation aqui, então é menos um ponto, mas de resto, ele segue exatamente o mesmo visual, ó. Deixa eu virar ele aqui, ó, e botar de lado aqui pra vocês, ó, ele é bem parecido, deixa eu ver se cabe aqui, cabe também, ó, fica bem parecido, né, é bem parecido, eu vou puxar novamente pra cá, com cuidado. E agora a gente vai ver os demais apetrechos, ó. Ele vem com dois joysticks, então os dois joysticks são com um cabo USB aqui para você conectar no consolezinho. Então, como eu falei, ó, é muito, muito parecido com as primeiras versões de joystick do PlayStation, do primeiro PlayStation, obviamente. Então você não vai ter analógico nem nada, nem esperem ter nenhum tipo de funcionalidade nesse sentido. Aqui, ó, você vai ter o outro joystick também. Então, ó, os dois joysticks aqui. Então, vou deixar aqui em cima, colocar aqui. E, além disso, ele acompanha também o cabinho, que não é HDMI, é um cabo de áudio e vídeo. Então, aqueles cabos antigos, de consoles bem mais antigos, da época do Mega Drive e tudo mais, que você não tinha ainda as entradas HDMI, você não tinha conexão HDMI, você tinha conexão de áudio e vídeo e mono, tá? Não é estéreo, é áudio e vídeo, mas o áudio é mono. Quando vem estéreo, ele tem mais um fiozinho, mais um cabozinho aqui, na verdade, mais uma ponta que é branca para que você possa encaixar na sua TV. Então você tem que tomar cuidado de ver se a sua TV tem esse tipo de conexão. Normalmente, todas as TVs mais modernas acabam tendo também esse tipo de conexão aqui. Difícil elas não virem com esse tipo de conexão, embora esteja ficando bem em desuso, tá? Mas, ainda assim, costuma vir, beleza? Então, você tem aqui também, ó, uma basezinha. Para que a base?
para você colocar o seu GS5 na base, não é isso? Então, ó, você vai pegar, vai fazer assim, ó, vai encaixar. Deixa eu ver, já consegui? Já, ó. Pronto. Ó, encaixou a basezinha. Prontinho, ele pode ficar em pé de maneira mais interessante, sem cair, tá? E você tem também o cabo de energia. Esse cabo de energia você vai conectar, obviamente, aqui no GS5 e vai conectar a ponta USB padrão na sua TV, tá? Ou em qualquer outro lugar que você tenha disponível para conectar uma ponta USB. Além de todos os acessórios que eu mostrei do GS5, ele vem aqui, ó, com duas conexões USB para você encaixar os joysticks. Você consegue jogar com dois joysticks simultaneamente, então é bacana. Por exemplo, tem um joguinho lá das Tartarugas Ninja, você consegue jogar com duas pessoas ao mesmo tempo, tá? Eu fiz o teste, funcionou direitinho, tá? E você tem aqui também os botões de reset e de power, tá? Para que você possa resetar e ligar e desligar. Na verdade, o reset, ele não é bem um reset. Ele é, na verdade, é um botão que volta para o menu inicial, onde você consegue fazer a seleção de jogos. Ah, Sandro, e eu consigo salvar a progressão dos jogos? Olha, se dá para salvar, eu não sei, mas eu não descobri como seria feito isso, tá? Porque não vem nada falando, não vem nada escrito. Ele acompanha um manualzinho, mas o manual, ele basicamente ensina você a conectar esse consolezinho na sua TV, tá? Ele não dá maiores especificações sobre as funcionalidades, eventualmente, que ele viria a ter ou deveria ter, tá? Então, ele não vai ter, num primeiro momento, a possibilidade de salvar a progressão dos seus jogos. E quais são os jogos que vêm nesse GS5 aqui? Bom, os jogos têm alguns clássicos e a maioria de jogos que são completamente esquecíveis, tá? Então, por exemplo, quais são os clássicos? Você tem Super Mario, você tem Super Mario 3, você vai ter ali Tartarugas Ninja, que eu acho um joguinho bacaninha, da época do Mega Drive. Você vai ter também Super Contra, eu joguei esse jogo, inclusive, no Phantom System. Quem não se lembra do Phantom System? Que era um genérico, aí vamos dizer assim, do Nintendinho, né? Então, o Phantom System tinha essa incumbência de servir como um Nintendinho pra galera aqui do Brasil que não tinha acesso ao Nintendo propriamente, né? E você vai ter outros joguinhos como Pac-Man, você vai ter o Mario do Atari, você vai ter joguinhos de Atari, você vai ter joguinhos da época ali, mais ou menos ali da época do Mega Drive, do Phantom System, como eu já falei. Então, você tem essa mescla. E a maioria dos jogos, na verdade, são jogos que eu nem conhecia. Só esses mais famosinhos aí, vamos colocar assim, é que eu bati o olho e fui lá dar uma jogada pra ver como é que eles eram. Vocês já devem estar vendo aí as imagens dos jogos que eu fui jogando, que eu fui testando. Tô deixando passar algumas imagens aí que eu fui gravando enquanto eu tava jogando na TV. Foi um pouco chato pra mim ter que conectar esse consolezinho na TV, porque a minha TV, eu tenho duas TVs aqui em casa, uma fica fixa na parede, então eu tive que tirá-la da parede, e pra mim foi um perrengue ali pra poder puxar tudo aquilo pra frente para conseguir soltar a parede ali da onde ela fica enganchada. E tem uma outra TV aqui na sala que fica embutida praticamente dentro de um armário, tá? E aí eu tenho que puxar com extremo cuidado, porque é uma LG C1 extremamente fininha, tem que tomar maior cuidado, senão aquilo ali quebra e aí dá um BO danado. E aí eu preferi jogar na TV que tá no quarto da minha filha. Então, lá dentro eu achei mais interessante conseguir movimentar, ou menos ruim, conseguir movimentar tudo aquilo que tava ali na frente. Vocês que eventualmente vão querer adquirir um consolezinho desse, tem que pensar nessa logística aí de como tá a sua TV, se tá tendo fácil acesso aí às conexões de áudio e vídeo, porque normalmente essas conexões ficam bem atrás da TV, elas não costumam ficar na lateral como a gente vê com as entradas HDMI e com as portas USB. Então, tem que ter essa ideia aí de logística dentro da sua casa, tá? Pra mim foi complicado, pode ser que pra maioria acabe não sendo tão complicado assim, porque normalmente as pessoas deixam as TVs apoiadas em cima ali de um rackzinho, uma mesa, alguma coisa do tipo, ou um armário, mas deixa a TV aberta com fácil acesso. Aqui em casa que a gente acabou não pensando nessas possibilidades e deixou as TVs de maneira que fiquem com acesso mais restrito. Então, toma esse cuidado. Mas, de modo geral, eu vou falar o seguinte pra vocês. Por R$80, você consegue ter ali uma diversão bacana, principalmente com esses jogos que são os que eu considero principais ali dentro desses 200 títulos, entre aspas, que você vai encontrar ali. Então você consegue ter uma boa diversão, é sempre bacana se relembrar dos jogos do Mario, é sempre interessante você se relembrar aí, a galera que é da minha época vai se lembrar do Pac-Man, do joguinho original do Pac-Man. Então é sempre bacana você dar esse revival aí na memória, né? A gente hoje em dia tem consoles extremamente potentes, mas a nossa memória afetiva acaba ficando
com esses joguinhos guardados na cabeça, né? Pelo menos a galera que é da minha idade. Comenta aqui embaixo pra mim o que vocês acham desses joguinhos, se vocês também curtem esses joguinhos mais nostálgicos. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se curtiu, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Até o próximo vídeo e bye bye!